Fala, e aí, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, galera. Aqui é o Snape trazendo mais um vídeo pro canal da nossa série aí, né? A origem com o game Tekken. Round 1. Tekken é o primeiro jogo de luta de uma série de mesmo nome. Foi lançado em 1999 para arcades, né, as máquinas de fliperama, e em 1995 para o PlayStation. É um jogo criado e publicado pela Namco. Round 1. Fight. Tekken foi um dos primeiros jogos de luta em 3D, que acompanhou muitos dos conceitos encontrados em Virtual Fight, da SEGA, um dos primeiros jogos de luta neste formato. Como muitos jogos neste estilo, o jogador escolhe os personagens do grupo e trava uma batalha contra um oponente, podendo ser jogado contra o computador ou outro player. You win. Round 2. O conceito de Tekken difere outros jogos de luta, não apenas pelo fato de serem 3D, mas por diversos detalhes. A maioria dos jogos de luta tradicionais são normalmente jogados com botões que correspondem à força do ataque, como soco forte ou chute fraco. Tekken, entretanto, dedica botões para cada membro do lutador, criando ataques especiais sem repetições de magia ou golpes. Como por exemplo Street Fighter, que envolve usar comandos o mais rapidamente e precisamente possível, enquanto em Tekken diminui a ação, destacando ritmo e estratégia. No jogo, o nome de cada local onde a luta acontece é mostrado no canto inferior direito da tela. Todas as fases são locais reais e incluem Angkor Wat, Schwarzman, Monument Valley, Chicago, Kyoto, Fiji, Windmere, Venezia, Acrópole de Atenas, Ilha do Rei Jorge e Shiba Marine Stadium. Nos jogos seguintes da série, os nomes dos locais foram removidos e foram incluídos locais fictícios. Na tela de loading do jogo, há um minigame, o Galaga, que é um jogo para arcade, da sequência Galaxian. Foi lançado pela Namco em 1981, sob a licença da Midway. Joguinho no estilo nave espacial, foi incluída Tekken, onde é preciso vencer seus 8 níveis para jogar com o personagem Devil. No Brasil, o jogo também ficou conhecido pelo nome de Fantastic. Heihachi Mashima é o poderoso e cruel dono da multinacional Mashima Zaibatsu. Anunciou o King of Iron Fist Tournament, torneio do rei dos punhos de ferro, uma competição de luta com um prêmio em dinheiro em bilhão de dólares. Round 1. Fight. No torneio há 8 competidores, e um deles é o campeão mundial invicto, que quer se vingar de Heihachi. O nome deste homem é Kazuya Mashima, seu próprio filho. Quando Kazuya tinha 5 anos, Heihachi jogou de um precipício para ver se ele realmente era seu filho. Isso seria determinado pela habilidade de Kazuya de sobreviver à queda e à escalada do precipício. Kazuya sobreviveu à queda, mas acabou deixando uma ferida profunda e sangrenta em seu tórax, que o está matando lentamente. A entidade Devil apareceu e lhe ofereceu a oportunidade de cura e vingança contra Heihachi, a troco de sua alma. O torneio do Rei dos Punhos de Ferro acontece 20 anos após este fato. Kazuya é agora campeão invicto. O único empate que teve foi contra Paul Phoenix, outro personagem do jogo. Round 1. Fight. Críticas. Tekken teve muitas críticas positivas, que consideram o jogo como um ótimo início.
Seu sucesso e popularidade deu origem a 7 sequências. Os jogos da série Tekken se tornaram populares na comunidade de artes marciais, uma vez que os movimentos lutadores são muito próximos do estilo de luta real. A maior crítica negativa era em relação ao chefe final, Heihachi Mashima, que era extremamente forte, com sua interminável sequência de combos e corridas, coisa que nenhum outro personagem do jogo poderia fazer perfeitamente. Isso foi melhorado nas versões seguintes. Lista de personagens. Round 1. Yoshimitsu, que tem seu significado como Boa Luz da Fortuna. A cada nova versão do jogo, Yoshimitsu muda completamente sua aparência. Yoshimitsu teve sua primeira aparição no primeiro jogo da série e retornou para todas as seguintes sequências do jogo. Ele é um personagem diferente, possuindo o mesmo nome, arma e clã e informações básicas. Foi levado para outras séries, como Soul Calibur, de jogos de luta da Namco, como personagem secreto de Soul Calibur e retornando nas sequências seguintes. Round 1. Nina Williams é uma das personagens principais da série. Ela é uma assassina, segundo Leonette, que fez sua primeira aparição no Tekken original, a partir daí em todas as outras sequências. Foi criada na Irlanda com sua irmã Anna Williams. Quando jovens, ambas aprenderam várias formas de artes marciais. Uma rivalidade nasceu entre as duas, pois ambas tentavam chamar a atenção de seu pai, Richard Williams. Richard acabou se afeiçoando mais a Nina, a quem treinou em uma técnica particular, ensinou conceitos de Aikido e Kopo, o que fora ideal para o seu trabalho, tornando uma assassina renomada. Anna com isso acabou se aproximando mais de sua mãe, uma campeã mundial de Aikido, o que levou a se tornar hábil nesse estilo de luta. Com a morte de Richard, Nina e Anna se tornaram rivais mortais. A marca de Nina é a cor roxa, tendo pelo menos uma roupa desta cor em cada jogo. Sua marca registrada é um macacão conhecido como Catsuit, que é feito de materiais que lembram vinil, couro e PVC. Fight. Marshall Law é um personagem chinês que mora nos Estados Unidos e luta Jeet Kune Do, estilo de luta criado por Bruce Lee. Apesar de ser conhecido no jogo como Martial Arts ou Artes de Marshall, um jogo de palavras com o termo artes marciais, até que em inglês se escreve Martial Arts, também conhecido como o chefe lutador, e pai do lutador sino-americano Forrest Law, que foi treinado no mesmo estilo de luta. Assim como outros lutadores da série, o objetivo de Law nos torneios de Tekken é quase sempre arrecadar dinheiro e testar sua força. Time up. You lose. Continue. Round 1. Fight. Fight. Paul Phoenix é o sisudo da série. Um lutador de sangue quente aparece em todos os jogos da série. É um sujeito durão que quer sempre provar que ninguém pode derrotá-lo. Paul é muito arrogante e diz se achar o melhor lutador do mundo. Suas roupas de lutas tradicionais são um kimono vermelho e sua roupa preferida, que é uma jaqueta de couro preta e calça do mesmo estilo. Trajes típicos de um motoqueiro, uma vez que Paul é um. Paul tem um comportamento emblemático e é um lutador competente, mas quando precisa mesmo mostrar suas habilidades, sempre surge um contratempo que o impede, deixando-o furioso. KO.
You win. King, outro personagem da série, que embora sejam lutadores diferentes, possuem o mesmo caractere, ou seja, ambos são praticantes de luta livre, e possuem uma máscara de jaguar. Tem ligação próxima com o personagem Armor King. Jack, o nome desse personagem é dado a robôs de combate criados para a luta corpo a corpo. Os Jacks fizeram parte de cada torneio de Tekken, com exceção do 4. Nunca um mesmo modelo competiu mais de um torneio oficial, com exceção de Prototype Jack, protótipo de Jack, que aparece em Tekken e Tekken 2. Sempre um modelo mais novo entra no lugar de seu antecessor. Fight. Michelle Chang, que é uma das três personagens femininas do jogo. Ela é uma garota do Arizona, mestiça de chineses e nativos americanos. Seu pai foi morto junto com o resto de sua tribo pelas forças armadas de Heihachi Mashima, que estavam procurando um tesouro, um pingente que pode alegadamente controlar e domar grandes poderes e espíritos, artefato muito cobiçado por Heihachi. Quando as forças armadas da Mashima Zaibatsu deixaram o lugar, o pai de Michelle deu a ela o pingente antes de morrer. You win. Kazuya Mashima é o oitavo personagem da lista inicial. Em Tekken, ele é um dos antagonistas da série, embora tenha começado como um protagonista. Ele é filho de Heihachi Mashima e neto de Jinpachi Mashima. Tem um irmão adotivo chamado de Lin Shaolan. Kazuya é pai de Jin Kazama, fruto de sua relação com Shun Kazama. KO. You win. Personagens desbloqueáveis, os subchefes. Gun-Hill, subchefe quando jogado com Yoshimitsu. Anna Williams, quando jogado com Nina. Wang Jin-Rei, quando jogado com Lao. Li Shaolan, quando jogado com Kazuya. Kuma, quando jogado com Paul. Prototype Jack, jogado com Jack. Armor King, quando jogado com King. E Kunimitsu, que é a terceira personagem feminina, quando jogado com Michelle. Ao todo, são 8 subchefes, nos levando ao total de 16 personagens diferentes. Faltando apenas o chefe final e secreto, Heihachi Mashima, chefe final, quando jogado com qualquer personagem sem usar, continue. Devil, chefe final, quando jogado com Heihachi, apenas para a versão de PlayStation. E então é isso aí, galera. Valeu, obrigado para quem assistiu até aqui. Se você curtiu esse vídeo, eu te peço, deixe um like aí, certo? Para fortalecer e ajudar a gente na divulgação do canal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, né? Pelas redes sociais, pelo Twitter, pelo Facebook, pelo Google Plus. Isso também ajuda a gente bastante na divulgação. E se você é novo, tá aparecendo aqui pela primeira vez, não se esquece de se inscrever, certo? Além de se manter atualizado em novos vídeos do canal, você vai estar dando uma força pra gente, manter o canal ativo sempre no ar, trazendo novos vídeos para vocês. Valeu então, galera. Um forte abraço e até a próxima.